Tá. Funcionamento da máquina de lavar ovos. Dá pra ver como funcionamento. Aqui o comando dela. Que liga a bomba. Isso aí é o que lava os ovos. Coloca de volta, Francis. Lá, estagiário. Beleza. Aqui temos os austores, são eles que, os ventiladores que secam os ovos. Depois que passa ali. Mentira. Calma não, garoto. Aí. Aqui, cuidado pra não quebrar nenhum ovo. Fechou. Coloca de volta. Essa máquina é a base de cloro. O cloro tem nesses dois compartimentos. Eles têm que ficar em torno de 200 ppm, tem a máxima eficiência para melhorar a eclosão dos ovos. Todos esses ovos vão para nascer pintinhos. É ligado os austores. Aqui tem a esteira que puxa os ovos e lava eles. É controlado pela velocidade alta e baixa. A baixa velocidade é mais usada para ovos que são muito sujos, geralmente ovos de cama. A alta velocidade, geralmente ovos de ninhos normais. Os austores, espera chegar a temperatura 34 graus para secar mais os ovos. Daí já dá de ligar a bomba. A bomba eles deixam ali. Quando a gente faz começa vem pra cá, a câmera média. Bom, os ovos são colocados nessa máquina, a esteira puxa. Os ovos vão sujos e saem do outro lado. E aqui só é feito o controle. Dá pra virar um pouco pra mim pra falar? É só feito o controle ali. Se tem algum ovo virado, cada bandeja tem um dia, o aviário que tem 4 aviários e a H que é a iniciais aqui da grande. E cada bandeja tem o número do funcionário, para eu ter o controle se coloca algum ovo trincado, virado ou deformado. A máquina, agora pode deixar para mim? Estagiário. A máquina tem duas caixinhas, as duas servem para controlar o pH da água. É colocado o Flexus, que é um controlador de pH, que vai tirar. Isso. Você soltar, vão soltar. Isso. Aqui quando as bandejas chegam aqui no final, elas vão se disparam por contas aqui no sensor. Aí, ó. Eu devia voltar por conta. Essa caixinha aqui, a menor, ela serve para controlar a altura disso aqui. Aqui possui uma peneira que, para a sujeira que vem, ela não trancar os bicos. Aqui dentro são bicos que esguicham. O estagiário vai colocando a bandeja aqui. Normal, mais ou menos isso. A máquina possui uma trava. Caso de emergência, alguém trancar um braço, tu desligar na hora. Aí você desliga. Oi? Sala de armazenamento? Tá. Aqui tem um motor que puxa a esteira. Os ovos, depois que são retirados, são colocados aqui e colocados na sala de ovos. Sala de ovos tem temperatura controlada, deve ficar entre 18 e 23 graus. Está dando em torno de uns 22 mil ovos por dia. Estagiário, gostaria de acrescentar alguma coisa? Gostaria de acrescentar alguma coisa? Muito bem colocado. Era isso. Isso, estagiário. Aqui tem esse sensor, quando ele abaixa, daí ele esguicha. É controlado aqui, ele esguicha cloro.
daí para ir cloro nos ovos. Era mais ou menos isso, mais informações, entre em contato conosco. Não vou passar o telefone. Tchau.